Olá pessoal do YouTube, tudo bem? É um prazer estar aqui com vocês. Eu me chamo Joey e hoje trago mais um vídeo incrível para vocês. Hoje eu vou estar fazendo um vídeo de unboxing e primeiras impressões de uma fonte bastante interessante, tá? Uma fonte aí da Mansell, o modelinho Thunder 500, tá? Uma fonte aí de 500 watts, beleza? É novo por aqui, curte esse tipo de conteúdo, não perca tempo, já vem aqui no cantinho, se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa aquele like. Galerinha, sem muita enrolação, essa fonte aqui eu comprei ela no site da Pichau, comprei ela junto com o gabinete, um combo que tinha lá para vender. Eu paguei cerca de R$ 340 na fonte e no gabinete, tá? Incluindo aí já o frete. Ou seja, essa fonte aqui saiu em média por cerca de R$ 170 e demorou cerca de 20 dias corridos para chegar. Sem muita enrolação, vamos para o unboxing. Vou estar mostrando aqui um pouco da caixa em detalhes para vocês, tá? Que tem um logo aí da Pichau, tá? Uma fan. Essa fonte aqui tem o selo 80 Plus Bronze, tem o PFC ativo. Tem algumas informações aqui. A lateral dela. Mais algumas informações aqui sobre a certificação aí do 80 Plus, tá? Thunder 500 watts. Mansell. E aqui na parte de trás tem algumas informações aqui, tá? Potência de entrada, potência de saída, corrente máxima, a voltagem combinada, tem todas as informações aqui. Essa fonte vem com conectores, um conector ATX 24 pinos, um conector EPS de 8 pinos, dois conectores PCIe 6 pino, dois conectores Molex 4 pinos e sete conectores SATA. Além disso, ela conta com as seguintes proteções: proteção OVP, OPP, OCP e SCP. Aí tem aqui algumas informações, né? Ela tem uma fã de 120 mm, 80 Plus Bronze, PFC ativo e linha única de 12 volts. Certificado de garantia. Cabo de força, isso aqui é um ponto bastante positivo, tá? Eu achava que esse modelinho aqui não ia vir com cabo de força, mas graças a Deus que veio, tá? Isso aqui é um ponto bastante positivo, porque tem várias fontes aí no mercado que não vem com cabo de força, tá? Não tem mais nada aqui na caixa. Aparentemente a fonte veio bastante bem embalada. Vou mostrar ela aqui em detalhes, tá? Nessa parte aqui tem todas as informações: Thunder 500, Mansell, todas as informações aqui, ó, a respeito das voltagens. Aqui as informações que tinha na caixa também, tá? Os conectores, proteções e as características. Nessa parte aqui vai ter a saída de ar quente, tá? O botão de ligar e desligar. O conector aqui do cabo de força. Essa fonte aqui é uma fonte bivolts, tá? Aqui tem um selo de garantia. E nessa parte aqui fica a sua fã de 120 mm. Tem até aqui a logo da Pichau. Aqui tem os parafusos que você vai estar precisando para fixar no gabinete. Desenrolar os cabos. Outro ponto bastante positivo é que essa fonte aqui tem os cabos todos pretos, tá? Isso aqui fica da hora quando você vai montar a sua máquina. Vou mostrar para vocês aqui os cabos, tá? Ó, cabo de 24 pino para você estar alimentando aí a placa-mãe. Cabo aí de 8 pinos para você estar fazendo a alimentação aí do processador. Cabo PCI
Express, tá? Esse cabo aqui é para você estar fazendo a alimentação da sua placa de vídeo, ó. Tem aqui um de 8, mais um de 8, e aqui você pode transformar em 6 também, tá? Você pode estar removendo aqui, ó. Tá vendo? Muito da hora. Cabo SATAs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 SATA, 7 SATA, e tem aqui 2 Molex, e essa conexão aqui é para disquete, tá? A conexão é bem antiga. Agora eu vou medir, tá, o comprimento dos cabos para a gente ver aí, para a gente ter uma ideia, tá, do comprimento deles. Vou começar aqui pelo cabo de 24 pinos. Cerca aí, ele mede aí cerca de 54 centímetros e meio. Cabo de 24 pinos. Medir aqui esse cabo aqui do Molex aqui, que vem com SATA. Ele tem um comprimento aí de 79 centímetros e meio. Esse cabo Molex, ele tem aí cerca de 78 centímetros. Cabo SATA, vamos estar medindo aqui. Ele tem cerca de 78 centímetros. Cabo da placa de vídeo, eu vou medir ele assim, ó, nessa posição aqui. Ele tem cerca aí de 55 centímetros e meio. E o cabo do processador, que faz a alimentação do processador, ele tem aí cerca de 65 centímetros de comprimento. Gente, essas são as medidas dos cabos, tá? E agora eu vou ligar essa fonte aqui fora do PC para a gente ver aí se ela veio funcionando. Volto já. Então, gente, voltando aqui, já conectei aqui o cabo de força na fonte, tá? Ela já está energizada. Peguei aqui um fone de 120 mm, só para a gente fazer um teste simples. Conectei aqui na conexão Molex, ó, conforme vocês estão vendo aqui, ó. Fiz aqui um jumper no cabo de 24 pinos, ó. Coloquei dois fios aqui, ó. No terceiro pino e no quarto pino, para a gente estar ligando a fonte aí fora do PC, tá? Vou acionar aqui o botão de ligar atrás dela. Conforme vocês estão vendo aqui, ó, o fan da fonte está funcionando e o fan que a gente colocou aqui de 120 mm também está funcionando. Isso quer dizer que a nossa fonte aí veio funcionando, tá? Futuramente eu vou estar usando ela aí para montar um PC game aí barateza pro canal, tá? E esse aqui, gente, era o videozão que eu queria trazer para vocês, um videozão de unbox e primeiras impressões dessa fonte aqui da Mance, tá? O modelinho Thunder 500, beleza? Vou deixar o link dela na descrição do vídeo e também vou deixar o link do nosso grupo do Telegram, beleza? Assim que sai as melhores promoções tanto do Brasil quanto da China, tô divulgando para vocês em primeira mão lá. Gente, no mais era isso, o vídeo vai ficando por aqui. Fique com Deus, tchau e fui.